FL seus tutoriais. Ah, ei galera, Mirabu aqui, e eu decidi fazer essa intro um pouco diferente, não, mas não tanto. É, vamos continuar pro Criando Drum and Bass. A gente tá no episódio 9 ou 10, não lembro, eu acho que é o 10. Só acho, tomara. Então, beleza. É, cronômetro, vai. Eu esqueci do cronômetro do começo, até. Então, enfim, eu vou tocar o que a gente já tem do nosso drum and bass, depois a gente vai continuar. Eu lembro que eu tinha que continuar o arranjo pra frente, o verso. Então vamos lá, desde a intro. Ver bem até que encaixou uma parte com a outra. Sim, mas ainda precisa de mixagem. É. Só pra ter certeza. E a minha dúvida do episódio passado era se eu devia deixar o sine ou se eu devia trocar por uma synth. Sim. É. Eu não sei também, pra falar a verdade. Vamos ver. Eu não sei o que eu iria querer como synth. Serum? Não vamos fazer um Harmer, né? Porque... eu acho que é mais fácil eu... copiar. Beleza. Então é assim que funciona. Eu venho aqui, copio, Ctrl X pra cortar como se eu estivesse no PC. Vou ter que fazer uma nova pattern, que vai ser... Synths. Vai ser azul. Isso. E você vai chamar Synth. E vai ser azul. Isso! Pra quem não sabe, synth é tudo que é sintetizado e geralmente é fino. Beleza. Clico com o botão direito pra abrir esse menu com todas as patterns, pra quem não sabia. Você clica com o botão direito aqui, ó, playlist, e aí vai estar o bagulho selecionado. Beleza? Tá aí. Aumenta aqui, só pra ficar certinho. E eu vou ter que aumentar os bagulhos também. Sim. Uma saw wave já não é tão ruim, porque o drum and bass ele é cheio de baixos que são saw waves e são tipo, eles pegam bastante parte do espectro, ou seja, eles têm alta frequência também. Uma saw wave tem frequência em todo lugar, então não ficaria ruim. O que eu fiz aqui, eu botei um high pass. Pra quem sabe, os filtros aqui geralmente tá low pass, que é o que tira as altas frequências. O high pass ele tira as baixas frequências, então é, só pra ver como é que fica. Vou tentar botar um eco também, eco é legal, pra ficar mais parecido com o sine. Não, melhor deixar o filtro normal mesmo. Eu
eu deixei um pouco de plucking para as frequências se desligarem depois de um momento. Plucking é como se você estivesse tocando uma guitarra com a mão nas cordas, ou seja, ela faz um abafado. Plucking é isso, abafado. Você pode mexer o quanto de abafado você quer. Para quem gosta de house, plucking, house progressivo, geralmente plucking é muito conhecido. Eu quero esse delay. Vamos ver como é que fica. Eu fiz, eu só deixei ele mais grosso, baixando uma oitava. E agora eu vou adicionar a distorção, porque eu acho que vai ficar legal. E olha só, ficou... Virou um baixo praticamente, mas é drum and bass, então faz sentido. Agora a gente pega e bota o synth no nosso mixer e passa ele pelo sidechain. Passa ele pelo sidechain, route to this track. E agora muda tudo sidechain porque zoou tudo. Eu acho, o snare vem primeiro, vem em segundo no caso, mas em primeiro aqui na lista. E o kick em segundo. Perm, beleza. Queria fazer uma variação aqui, só não sei como. Quero ouvir só o harmony. Talvez eu possa mudar os acordes de um jeito que fique louco. Yeah, eu vou pensar nisso. Primeiro make unique pra eu poder mudar esse sem mudar esse. Então vamos lá. Tô fazendo em tripleto? Sim. Oitavar pode funcionar. É, não deu muito certo não. Vamos ver. Só mudanças pequenas que mudaram aqui também. Ei, gênio.
Make unique. Porque eu não fiz ela ficar única, por isso que mudou isso aqui também. Nada mal. Se ficar mais rápido, ele fica mais louco. Beleza, uma variação pequena, mas é. É o que tem pra hoje. Talvez eu possa variar os acordes agora. Então a gente vê. Então é o esquema é Dó, A sustenido, G sustenido, Dó. Não é bem uma pentatônica, mas é no esquema. É no esquema porque tipo, quebrou com o G sustenido. Make unique. Beleza, facinho. Vamos ver. O tripleto vem aqui. Então o próximo é aqui. Oh, esqueci de dar make unique. E você também, make unique. Então vamos lá, agora eu posso mudar. O próximo é o... Pronto. Agora só falta mudar os synths. Só vou deixar aqui pra ouvir como é que tá. Primeiro e segundo até que ficou legal. Uhum, aqui é porque o tripleto combina. Uhum, faz sentido. O próximo seria o... O próximo tripleto ele fica no aqui. Uma quebra assim no estilo.
Nada mal. Nada mal mesmo. Ficou ótimo. Agora vamos mixar os synths com a música. Primeiro é a regra de ouro. O meu kick bate em 200 Hz e o meu snare bate em 400 Hz, então abaixa os dois. 200 Hz, desculpa, mas você vai embora daqui. Bela. Gostei desse build que eu fiz. Podia ter mais. Cara, que porra é essa? Porque as notas estão zoadas agora. Estão cortadas. Em step, eu odeio isso. Mais alto. Experimentando aqui só, não tenho nada em mente. Pronto, achei a nota certa. Vamos ver como é que ficou os dois juntos. Nada mal. Só falta os impulsos que eu não coloquei. Tem essa porra ao contrário? Tem, beleza. Deu nem pra ouvir. Também não tá dando pra ouvir os impulsos. Não tá dando pra ouvir todos, velho. Como assim? Deixa eu ver. Acho que a Crash de verdade tá tirando. Ah, beleza, tanto faz.
enfim, o synth não tá encaixando muito bem. Agora você pode ver que... ele por enquanto tá entrando meio de paraquedas ali, então... vamos mudar um pouco na sintetização, acho que é muita distorção isso daí. Vou deixar aqui só a parte que ele entra. Beleza, melhorou bastante. Quero fazer uma variação na bateria agora. Uma variação rápida. Certo. Primeiro tira todo o hatch pra ficar menos complicado. E a bateria... a crash também. Acho que tá bom, não precisa de muito. Bota o hatch, o open hatch de vez em quando. Acho que é tudo vermelho que eu coloquei. Beleza. Não, tá errado essa porra. Tá errado. Não sei quando eu coloquei, não. Deve ser no, em todo preto, então. Sei lá. Deixa eu ver, peraí, como que é? Só duas vezes. Beleza, já entendi. Você aqui. Tá certo, beleza. Bateria agora. É uma na entrada e uma na saída. Não, eu vou deixar sem bateria no final. não ficou legal ainda.
Não ficou genial, mas é, tá aí. Eu não fiz nada especial, viu, galera? Só mexer com os patterns. Eu ensinei isso no meu primeiro vídeo de FL. É. Eu quero fazer agora um filtro para synths, porque sim. Eu acho que vou fazer pelo próprio EQ. Só para causar mais variação, e eu marquei esse lugar aqui porque esse é o máximo que eu quero de para descer, eu não quero que desça mais porque vai ficar muito feio e inaudível. Que eu fiz que vocês talvez viram ou passou batido é que eu botei ressonância. Você pode ver que faz um montinho aqui na hora do corte. Esse montinho é a ressonância. O que ela faz? Ela dá mais esse efeito de que você está filtrando mesmo. Ele dá tipo na cara que você está filtrando. E é o que eu quero, que fique na cara que eu estou filtrando para dar mais variação. Quanto mais efeito que fique na cara, melhor na parte da variação, né? Lógico. E você pode botar a ressonância de dois jeitos. Você pode vir em cima do filtro e rodar a rodinha do mouse, é o que eu fiz. Ou você vem aqui nessa knob. Tipo, esse é o filtro 7, então esse aqui é as configurações do filtro. Você vem aqui em BW, que é Bandwidth, que é o tamanho da sua, a largura da sua banda, que é ressonância. E é isso. Beleza, galera, deu tempo por hoje, já deu 20, quase 9 minutos, então, vamos parar por aqui e é isso. Se você gostou do vídeo, clique no gostei, se você não gostou do vídeo, não clique no gostei, se você tá aprendendo com isso, se você gosta da série, deixa um comentário que não seja first, seu viado. O pessoal já vai ter comentado first aí, second, sem ter chegado até o final do vídeo, então, se você fez isso, velho, toma no teu cu. E se você ouviu isso e já comentou, comenta de novo, beleza? Que eu vou achar muito engraçado. Vamos escutar a música inteira e bora. Defeitos. E pronto.
Continuando. Galera, espero que vocês tenham gostado. Já falei, muito gostei, blá blá blá. Inscreva no canal se você quiser aprender como é que faz essas porra tudo. Mesmo você acabou de cair de paraquedas aí, não sabe o que tá acontecendo, isso daí é uma aula de música eletrônica. Sim, é uma aula, apesar de não parecer, mas é uma aula de continuação do meu guia de sintetização. Pra quem já não sabia, eu ensinei como fazer os sons do guia de sintetização e agora eu tô ensinando como usar os sons, ou seja, fazendo uma música. E é isso, gente. Tá lá a playlist de FL no canal, se você quiser se inscreva lá, que vai ter sempre novos vídeos a cada 2 dias, sim, eu vou tentar, porque tá... foi complicado, velho, foi complicado, mas eu finalmente consegui voltar ao meu horário de sempre, que é um vídeo a cada 2 dias. É, beleza, valeu galera e falou!